Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Lizzy e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje é um dia especial, hoje é um vídeo muito especial. É meu primeiro lançamento de preset com a Helix. Esse timbre que ficou sensacional, ficou exclusivo. É o meu Worship Vox Tone, um timbre muito autêntico, com uma característica de Worship, claro. Porém, eu coloquei configurações e características com muita personalidade. Tenho certeza que para quem tem a Helix, toda a família HX, né, vai curtir muito esse trabalho. Tamo junto, vamos para cima. Vamos lá, galera, vamos pro nosso timbre Worship Vox Tone. Esse timbre está configurado em 8 cenas de snapshot, está muito interessante. É um timbre muito bem compensado em termos de volume. Os snaps, eles trabalham com volumes muito bem regulados. Eu timbrei esse preset em cima de uma mix, então é um preset profissional. Não é um preset feito só com a guitarra para aqui apresentar para vocês. Vocês puderam ver o vídeo e viu que os volumes estão muito bem ajustados. Na hora que a guitarra precisa aparecer mais, os estágios de volumes estão muito bacana. O som de solo está numa altura muito legal. Galera, nos estágios eu pensei numa situação de igreja, numa situação até de gravação de uma live, alguma coisa do tipo, onde você está tocando um worship com aquela pegada com um pouco mais rock, onde a guitarra precisa aparecer mais. Na verdade, eu queria dizer com aquela pegada mais alternativo. Não é aquele timbre que tem tanta ambiência que você quase não ouve o som da guitarra. É um timbre de worship, numa pegada pensando numa live, pensando naquela guitarra sozinha, entendeu? Então, não estou pensando naquela guitarra que está compondo um arranjo onde tem outras guitarras tocando. É um timbre com a intenção de ser grande e para você ter aquele som de guitarra pintando na mix. Beleza. Eu tenho 8 estágios, 8 cenas de snapshot. Na primeira cena eu vou ter o que eu chamei de small drive. Deixa eu dar volume aqui na pedaleira. Então. Um som mais limpo, onde eu trabalho com a dinâmica do amplificador, não estou usando pedal de drive, é um small drive, então tá aí, ó. Então é um timbre worship com uma pegada de small drive. Agora no segundo estágio eu vou ter um ambiente, uma cena de ambiente, então é um timbre com bastante ambiência, ó. Nesse estágio eu adicionei o shimmer, então ele tá ali, ó, brincando junto com a gente, ó. Segundo estágio, ambiência. No terceiro estágio, eu vou ter um trêmulo. Nesse trêmulo, eu dei bastante ênfase no trêmulo para ficar com um timbre autêntico de trêmulo, mas sem perder a característica de worship. Nosso terceiro estágio, galera, o nosso timbre trêmulo. No nosso quarto estágio, eu vou ter um delay dotted para fazer aqueles delays bacanas que a gente gosta de usar muito no worship. Vocês vão perceber que o meu delay aparece muito, ele tá forte
é porque na hora de você tocar, ele tem que aparecer. Não pode ser aquela coisa tímida. Então olha só que legal, ó. Estéreo, você vai perceber os pings do delay, onde eu tenho de um lado um quarter dotted, um delay dotted, e outro lado quarter. Então eu tenho uma colcheia pontuada e uma semínima, onde eu tenho essa brincadeira aqui, ó. Ficou bem bacana esse estágio aqui do nosso snapshot, o nosso quarter. Galera, na nossa quinta cena do snapshot eu vou ter um primeiro estágio de overdrive. Olha só que bacana, ele só começa a saturar o amplificador, ó. Do snapshot, eu tenho o segundo estágio de overdrive. Nossa, sexta cena, tô fazendo uma confusão violenta. Então aqui eu vou ter um segundo estágio de overdrive. Percebe um pouco de ruído porque o meu ambiente aqui não tem o trabalho de aterramento, então eu tenho bastante ruído ainda aqui no meu estúdio. Vou fazer esse trabalho, e porque eu não uso o noise ligado, então assim, isso depende muito de ambiente para ambiente. Não tem o que fazer no caso. Se você não ligar o noise, a questão de ruído vai depender do seu instrumento e vai depender do lugar, que se tem aterramento ou não. No meu caso, a minha guitarra tem captadores ativos, aquela linha do Steve Lukather, porém elas são singles e humbuckers ativos, então a tendência é ter menos ruído. Mas aqui no meu ambiente, na minha casa, no fundo aqui, no meu home studio, eu não tenho aterramento, então vai ter ruído, não tem jeito. Então eu tenho o primeiro estágio. No segundo, ele já está bem mais saturado, é de propósito isso, é tipo um segundo estágio para fazer as bases. E no meu terceiro eu tenho mais drive ainda, para já começar a fazer bases com detalhes, entendeu? Na música mesmo eu mudo o estágio para vocês entenderem. Então aqui eu tenho o segundo estágio. Deixa eu dar volume pra pegar ele. Aqui eu tenho o terceiro estágio. Estágio, é aquilo que eu falei, é um som para você tocar na mix, tocar com banda. Então realmente sozinho, alguns estágios aqui eles são fortes pra caramba, mas eles pintam na mix, tá ligado? E eu tenho o solo, que é o meu solo com corda. Fechou os sons, fechou os estágios.